matéria pura aqui no Feminíssima. E hoje nós estamos com o Magnus, que é o único representante da matéria pura masculino e que está aqui por uma excelente causa, não é, Magnus? Hoje ele veio falar para os homens, e nada melhor do que um homem para falar de produtos para homens. Quando a gente fala aqui em matéria pura, Magnus, a gente sempre fala em produtos femininos, não é? As pessoas imaginam que é sempre... que são sempre produtos para as mulheres, mas não é, são produtos que também os homens podem usar. Muitos até, por sinal uso muito, tá lá, claro. Né, lá em casa, e eu vim aqui hoje mais como usuário dos produtos, sim, né? Eu queria mostrar alguns que eu uso assim e quais as vantagens que ele tem, né? Posso abrir um parêntese? Meu marido é cliente matéria pura, usa os produtos da matéria pura. Tá, eu vivo comentando, eu até vou começar contando uma historinha. É. Um conhecido nosso, esses dias, chegou e disse: a tua farmácia faz os cremes? Eu disse: faz, sim. E ela testa em animal? Eu disse: não, em humano. Aí ele: como em humano? Eu disse: eu sou o tio, claro, cobaia, né? Então testa em mim. Efetivamente, muito do que a Sônia faz, sou eu que testo, claro, tá? Isso é eu que aprovo, porque eu tenho uma pele extremamente alérgica. Então a Sônia tem a ideia é a seguinte: sim, se passou por mim... não vai dar problema, sem né? Dúvida. É claro, às vezes não dá certo, né? Mas muitas das vezes dá certo. E com isso eu comecei a ver, assim, várias coisas que, junto com elas, estudando e olhando, ó, isso me interessa, isso. Claro. E eu comecei uma ou duas, foi. Uma muito interessante é o licopeno de tomate. Desde os 40 anos eu cuido da próstata, recomendo a todo mundo fazer os exames da próstata, é importante, claro, já desde os 40. E passou-se um tempo, o meu PSA começou a subir bastante. Numa das pesquisas, a Sônia falava no licopeno de tomate. E eu comecei a usar. E ficou estabilizado. Até hoje, 15 anos eu tomo. O meu urologista não acredita, mesmo porque não existe estudos científicos, claro, com o licopeno. Mas ele fica admirado. Magnus, continua equilibrado. Claro. E realmente equilibrou. Então, o licopeno é um que eu uso bastante, vai, todo santo dia. E o licopeno, ele tem que outros benefícios? Ele basicamente ele equilibra o PSA, tá, da próstata, tá? Esse é o grande ser. O outro que é muito bom, como eu tenho bastante intolerância, principalmente ao creme de leite, e o pessoal da cozinha adora, sim, os cremes de leite, eu uso o Enzimax, que é o enzima, tá, né? A enzima... Ah, isso aí é bárbaro. Ah, isso é aí nós usamos aqui em casa. É bom. Porque então, toda vez que a Sônia... ou então que eu sei que na janta ou no almoço vai ter... o creme de leite, eu já uso o Enzimax e equilibra muito bem. Então tu não precisa te privar de nada. Não, né, não deixo de comer, não, as coisas boas, porque, sim, o creme de leite é muito bom, né? Por causa do Enzimax. Não, então é isso bom. Aí a gente adquiriu aqui em casa para um final de ano, que a Karen falou, porque final de ano a gente abusa, não é? E realmente ficamos fãs do produto. Porque ele é muito bom. Ele é muito bom. Assim, recomendo todo mundo que se passa mal, porque o leite, o creme de leite, sim, o Enzimax resolve, uma beleza. O outro lado, eu sempre tive meu intestino muito complicado. E na farmácia eu descobri duas coisas excelentes. Uma é o PEG. Tá. O PEG equilibra a flora intestinal de uma maneira, eu uso todas as noites antes de dormir. Ah, tá, toma todos os dias. Todos os dias, tá, eu tomo e aquilo equilibrou. Quando passa, eu passo por alguma coisa, um fundi assim, que toca queijo à vontade, sim, eu uso o psyllium. O psyllium não é um laxante, ele não resolve assim da hora, mas ele volta e regulariza. São dois produtos até também muito bons. Até porque a gente sabe, não é, Magnus, que se o intestino não está bem, nada funciona. Então, tomo todos os dias de noite o PEG e quando eu abuso e a coisa complica um pouco mais, o psyllium resolve, tá, e resolve mesmo. O outro que eu gosto é a vitamina D. Tá. Por que a vitamina D? Eu gosto da vitamina D porque a gente toma pouco sol, principalmente, sim, aqui no sul, tá? E eu não sou muito de praia também, então a minha relação com o sol é... adoro, gosto, mas não tomo muito. E com isso aprendi que a gente tem que suplementar a vitamina D, claro, né? Principalmente de uma forma cognitiva e tudo mais. Sem então, dúvida. Uso muito a vitamina D. O outro que é comum, uso todos os dias, é o antimicótico. Eu tenho pavor dos fungos de pé, sim, e de unha. Já uso e venho usando, passei, já passo há bastante, já tenho uma boa idade, né? Isso é normal, né?
e eu uso todos os dias. Isso é muito e vai bem, bom também muito na bom. Época do verão, né? É, não, na praia. Eu faço ele como preventivo todo, sempre preventivo para não ter. Perfeito. Tá? Outro que valeu é a questão da barba. Eu uso o sabonete líquido Sim. da farmácia para fazer a barba. E depois a Sônia e a Karen vivem falando no Proege Noturno, Sim. né? Famoso. E eu uso ele para aliviar depois da barba. Ah, tá. Tá, então depois da barba eu uso ele. Isso aí, olha, gente, como os homens não assumem! Não, que usam antes de envelhecimento! Eu uso ele antes da barba. Usa só antes, só depois da barba. Depois da barba. E não depois. Usa de até eu comecei a reclamar com a Sônia que eu ficava brilhoso. Eu digo, Sônia, eu tô com a cara brilhosa. Aí ela arruma pra Sim. mim. Especificamente. Então não usa de noite. Não usa de noite. Não, não. Ah, é só depois da barba. Só depois da barba. Tá bom. Quando a Sônia descobriu o Botox e começou a testar as fórmulas, ela criou as fórmulas do Botox. Sim. E eu virei cobaia do Botox. Claro. Experimentei até acertar a fórmula. E funcionou. Parei de usar, parei, larguei. Aí voltou tudo de novo. Ó. Então tem que começar a usar de novo. Se quer, não quer as rugas, tem que começar a usar de novo. Tá? Mas realmente, olha, eu não era muito crente nessa história aí, né? Digo, isso é moda, Sônia. Não, não, vai funcionar, vamos lá. Foi zoom, não acertou, não acertou, até acertar. Quando não, acertou? E as gurias falaram pra mim que essa questão do creme, do Botox em creme, ele é muito interessante porque ele, quando tu vai usando ele sempre, ele não perde o efeito. Isso. Né? Então, ele demora um pouquinho mais para mostrar o efeito do que o Botox normal, é em torno de uns 30 dias para mostrar o efeito, e daí tu vai usando, primeiro tu usa todos os dias, depois tu usa umas 3-2 vezes por semana, não é? Tudo certo, né, que eu tô falando. E daí tu não termina nunca o efeito do Botox, isso é maravilhoso. E como eu gosto de economia, né? Ah. A economia é bem grande, não, vale a pena. É, gente, ele, qual é o valor dele, Magnus, que ele está? Ele era em torno de uns 150, sim, não isso, é? Não passa disso. E como tu só usa gotinhas nas regiões que tu quer tirar o vinco, ele dura muito tempo. Viu como eu já estou formada? Eu já estava formada nisso. Não, realmente. E sou o cobaia que experimentou e funcionou. Parei de usar, voltou. Bem característico, tá? Sim. Tem que usar sempre, porque senão volta. Claro, não, como o Botox, quando tu para de fazer, né? E isso que eu venho dizer, assim, pode se usar para homens muita coisa da farmácia, tá? Com certeza. E principalmente o fato de que é feito especificamente. Então, chega lá, tem um problema, não me acertei muito com isso, elas ajeitam de maneira a funcionar e bem. E assim, ó, Magnus, que eu acho que é importante a gente deixar aqui bem frisado, os homens até um tempo atrás, eles não admitiam que queriam se cuidar, não é? E hoje a gente sabe que os homens gostam de se cuidar tanto quanto as mulheres, até porque há um pouco tempo atrás, quando a gente olhava um homem de mais idade, o casal de mais idade, o homem sempre parecia mais novo do que a esposa. Hoje é o contrário. Então eles têm que correr para alcançar, né? Porque nós mulheres temos muitos recursos por aí e os homens não querem admitir. Mas seguidamente dizem para mim, Magnus, como tu tá bem? E eu digo, graças à minha mulher que tem a farmácia de mais pressão. E a matéria pura, a gente sabe assim, ó, que a Sônia é uma estudiosa, não é? E tudo que ela faz bem feito, porque ela é muito meticulosa. Hoje ela não tá aqui porque ela não admite isso, mas a gente pode dizer. Né? Ela faz um trabalho, assim, excelente em termos de pesquisa. E tudo que tem novo, a Sônia traz. Então, não tem a gente... Eu sou uma pessoa que eu confio 100% nos produtos da Matéria Pura. Se a Sônia falou, pra mim é uma ordem. E a Karen vem vindo atrás. A Karen! Tá, eu nem falei Maluna, da Karen, porque a Maluna, Karen é... Já vem vindo. A pupila da Sônia, a Karen vem vindo no mesmo ritmo. Ela tem a mesma pegada da Sônia. Magnus, adorei esse lado masculino aqui no programa. Tu é convidado para vir sempre falar dos homens aqui. Ok. Não é dos produtos que os homens podem consumir também. E mais saúde, e tem muita coisa de saúde lá. É isso aí, gente. Duas matéria pura para vocês. Uma na Cristóvão Colombo, quase esquina com a Dr. Timóteo, que já está lá. 30 anos, né, mais. 32. E em Carlos Barbosa. E se você não pode ir até a Matéria Pura, mora longe, não tem desculpa, é só ligar, que a Matéria Pura vai até você.
e ela manda entregar em qualquer lugar do Brasil. Muito bom. Perfeito, muito obrigado. Até semana que vem. Ok.